muita coisa não. Nós só vamos cantar aqui agora porque nós estamos indo fazer um showzinho fora do Brasil. E aonde mesmo? Vamos indo pra Capão Redondo. Aí é Brasil. Mas é Brasil, rapaz. Eu pensei que já era na Europa. Ah, não é não. Não é necessário você dar uma nota de alto valor não. Qualquer moedinha, cada um dá o que pode, né? Não é repentista. É isso mesmo. Até mesmo porque o Tatado nós tava cantando, um rapaz sozinho pegou 50 reais e deu pra nós. E aí? Chorei emocionado e quando cheguei em casa chorei de novo. Mas por quê? A nota era falsa. Vamos cantar? Bora. Vai ser assim, todo dia, toda hora, todo mês e todo ano. Assim segue a vida e o São Pedro Paulista. O Paulista de manhã levanta meio irritado, lava o rosto, escova o dente, toma um café apressado. Quando vai entrar nos ônibus já está tudo lotado. O mês foi pensado, padrão fica assistindo. Com o assento reservado, o João senta sorrindo. Na hora que chega o idoso, ele faz que tá dormindo. E o dia 8 de março, você não sabe o que é. Mas é internacional, é o dia da mulher. A mulher faz parte do homem, o homem dela também. Quando os dois estão se amando, os corações estão bem. Tem homem que não conhece o valor que a mulher tem. A mulher trabalha tanto, chega em casa cansada. O marido ignorante diz que ela não faz nada. O cabra deixa merece umas 50 chifradas. Quando eu cheguei em São Paulo, eu fiquei apaixonado. Arrumei uma loirinha, dei tanto beijo colado. Mas na hora de dormir, me lasquei, era um viado. Rapaz, tu não tem sorte mesmo não, cara. Nunca vi um negócio tá feio. Ah, o importante é ser feliz. É mesmo, eu não tenho preconceito não, graças a Deus. Mas por quê? Quando eu tinha 13 anos de idade, meu pai me colocou pra fora de casa. Por quê? Falou que não aceitava dois viados dentro de casa. Eu saí e ele tá lá até hoje. Ah, é? Vamos cantar um pouquinho agora falando do WhatsApp. Bora, do WhatsApp, que o pessoal gosta do WhatsApp. Pra todos os WhatsAppeiros do Brasil. Apesar que o WhatsApp já tá ficando pra trás, a nova moda agora é o Pokémon. É o Pokémon mesmo. A minha irmã esses dias inventou de procurar o Pokémon. Ontem de tardezinha ela encontrou. Achou o quê? Tá grávida.